AMOR. Qual adorno desta vida é o amor, é o amor. Alegria é concedida pelo amor, pelo amor. É benigno, é paciente, não se torna maldizente, não se torna maldizente. Este meigo amor, com suspeitas não se alcança. Doce amor, doce amor, onde houver desconfiança. Ai do amor, pois mostremos tolerância, muitas vezes arrogância, muitas vezes arrogância, murcha e mata o amor. Ainda quando for custoso, nutre o amor, ao irado e muito furioso. Mostra amor, mostra amor, não te des por insultado, mas responde com agrado, mas responde com agrado. Vence pelo amor, não te irrites, mas tolera com amor, com amor. Tudo sofre, tudo espera pelo amor, pelo amor. Desavenças e rancores não convém a pecadores, não convém a pecadores, salvos pelo amor. Irmão ao teu vizinho, mostra
Onde? Sol, do pôr do sol, né? Pôr do A sol. oeste é pra lá, nós estamos Nós numa estamos no... posição bem diferente. Olha o pôr do sol, gente, aqui em Apucarana. Dia 14, né? 7, 2022, às 17h28 horas.